quando ocorre a primeira troca de muda de pena das clopsita. Olá, pessoal. Primeira troca de pena das clopsita ocorre de 4 a 6 meses. Entre 4 a 6 meses. Clopsita filhote. É mais intensa a troca. Depois, quando ela completar um ano, ela faz a segunda troca de pena. Aí, de ano em ano, quando ela completar mais um ano de vida, mais uma troca de pena. A semelhança do pai com o filhote. Amarelinho e tá ficando amarelinho. Vai pegar a mesma característica do pai. E é isso aí. Só ocorre de ano em ano. Na fase adulta. E na fase filhote é de. Quer dizer, na fase. Quando completar um ano, a clopsita. E antes de um ano é de 4. Entre 4 a 6 meses. Que é mais intensa. A troca dele. Se gostou do vídeo, deixa o like, compartilhe aí. Se falei alguma coisa errada aí, comenta aí. E compartilhe de novo.